Estamos no ar? Aí sim. Um pouquinho de atraso aí, mas conseguimos resolver a questão da internet. Deixa eu só colocar aqui pra... Na verdade, eu acredito que foi a torcida da galera aí que fez a internet voltar. Tinha muita gente aí na expectativa que a coisa acontecesse. E graças aí à energia, à vibe de vocês positiva, estamos no ar com o Vintage Kilt. Let's see.
Que maravilha, que sufoco que foi pra colocar isso aqui no ar, hein? Deu uma baita trabalheira. Eu tava aqui numa apreensão. Tô tendo alguns recados da galera aqui, não sei como é que vai conseguir fazer. É um milhão de mensagens aí na internet, né, Cris? É, eu tô aqui tentando colocar aqui pra gente possa ver as mensagens da galera aqui. Pediria um auxílio do pessoal da técnica aí, por favor, aqui. Pra gente, que a gente possa ver o recado da galera aqui na, pela tela aqui do Facebook. E o QR Code também aqui do pessoal. Porque, afinal de contas, a gente tá aqui reunidos hoje pra mostrar pra vocês um trabalho super bacana, que é o trabalho da Veste Vida, lá de Balneário Camboriú. Uma ação de pessoas, não é uma ação de empresa privada, não é uma ação política, de pessoas que se juntaram para fazer o bem, para trabalhar nessa linha do front aí, no combate ao coronavírus. Então a gente está com eles aí, a gente daqui a pouco vai poder colocar, acho que um QR Code no ar aí, de repente até um link aí, né, Beethoven, se conseguirem colocar esse link no ar, para a galera poder ajudar. A gente está dando a nossa colaboração, hoje não contou com um bom sinal de internet antes aqui, estava realmente muito fraco, se não praticamente zerado, mas a gente ficou aqui tentando.
contar pra galera aqui então.